hoje vamos voltar outra vez um bocadinho atrás e vamos trabalhar, começar agora pelas guardas. As guardas. Ora bem, as guardas é uma espécie de uma interface entre nós e o que está a acontecer. Na cena básica, as guardas são uma armadura. Uma armadura. Espera para atacar. Espera para atacar. Na cena mais evoluída, as guardas funcionam como se fosse uma sensibilidade para poder melhor dançar com o outro, mas, claro, escondendo ou tendo à flor da pele a defesa e o ataque, né? Mas, por isso, há guardas que são mão fechada, ok? E há guardas que são mais como mãos abertas, como antenas de inseto, ok? E então, o que vamos ver é percepcionar qualquer coisa do estilo. Estamos de frente, imagina que estamos de frente, e de repente pomos as mãos na linha do nosso centro, isso, e fazemos um intermédio com alguém, ok? Por isso, de frente, as mãos vêm, fazemos um intermédio com alguém. Isso, não é? Aqui sim. Isso. Isso. Uma mais à frente, funciona como escudo e atrás como arma. Mas sensível, pronto para se adaptar e isso tudo. Ao mesmo tempo que a coisa mais importante numa guarda é tirar. Okay? Por isso, a guarda típica é Kung Fu, é esta. Okay. Isto é imagem de marca do Kung Fu. Posição de tesoura, de gato, dás um passo atrás, isso, para os gatos. Sim? Estamos aqui, vamos por dentro, dobramos os joelhos primeiro, isso, exato. Ok? Pode ser aqui, pode ser mais a mão atrás aqui, exato. Exato. Está bem? Esta é que nós usamos mais. Aqui assim, mas numa surpresa, baixa dos joelhos, isso, exato, vamos aqui, dobra dos joelhos, exato, estás aqui, dobra dos joelhos, exato, bem? Ok. Numa luta declarada, esta, como nós falámos, é muito boa, aqui, falando outra vez, esta mão em cima, esta mão aqui, como é que então viríamos de tudo? Dobras os joelhos, vens aqui, medes à distância e guardas. Ok? Sim. Estás assim. Dobras os joelhos, aqui, isso, e guarda. Está bem? Aqui. Sim. Ok? Agora, a maior parte das guardas são como se fosse a adaptação da guarda. A adaptação da guarda a diferentes ângulos do corpo, perspectivas dele, ok? Por isso, vamos fazer intuitivamente, é muito fácil, reparem bem. Nós estamos aqui assim, baixamos os joelhos, vamos por dentro, esta, aqui, fazemos aqui, pés paralelos, aqui. Agora, de repente ele mudou-se para ali, fez aqui assim, estás a ver? Isto é outra história. Isso. Está bem? Aqui. Aqui assim. Ok? Esta perna. Isso. Mas ele mudou-se mais para ali, estás a ver? Já tens uma tesoura. Aqui assim. Isso. Volta outra vez. Isso. Atrás. Cima. Ok? A deixar aqui para o lado. Exato, se baixa, como nós fazemos os checkers, exato, aqui, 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 assim, e sempre, fazendo sentido, um em cima, outro em baixo, isso, e troca, está bem? Exato, isso, ok? Sim. Isso é isso que vamos fazer agora um bocadinho.
vamos passar entre guardas. Entre guardas. Sim? Assistente. Anda, anda, anda. Diz olá. Então, sem tocar, fiz guarda. Este aqui. Aqui guarda. Força. Mãos. Exato. Quer dizer que não tem assim. Há esta. Vamos mostrar guardas. Mostrar guardas. Isso. Guardas. Isso. Sim. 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 Agora é importante que as guardas tenham dissimulado os ataques, ok? É isso que vais fazer? Vai, vamos aquecer um bocadinho. Aqui, Gustavo. Vai, baixo. Aqui. Aqui. E sobe só um bocadinho. Baixo. Isso. Pensa um bocadinho, as pessoas têm. As pessoas algumas não conhecem, percebes? Isso. Ok, baixa. Agora vamos fazer subir, está bem? Vai, devagarinho. Um. Dois. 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 E um. E dois. Ok? Muito bem. Fiz um bocadinho. Troca. Oh, esqueci, mas tens mais choro no vestido. Está tudo bem. Troca sempre. Quatro e meio, cinco,
6 e 7. Levanta a perna. Baixa. E em cima. Baixa. E em cima. Baixa. E em cima. Baixa. E em cima. Tá bom? Fica em cima. Troca. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E 1, 2, 3. Ok? Vamos tirar. 1 e 2. Ora bem, estamos nas guardas, reparem bem, a ideia é, não seja tanto os braços, mas é pela maneira como o corpo se põe em guarda natural, isso, estão a ver, o corpo naturalmente põe-se em guarda natural, é como se ficássemos com as mãos aqui atrás, com as mãos aqui atrás, e nada, estamos de frente, isso, e ampliássemos, rodássemos, estás a ver? Toda esta situação, isso, rodássemos, isso, esquivássemos, está bem? Isto, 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 ok? Então, vamos aqui só ver aqui um bocadinho deste exercício. Não basta só estar em guarda, mas também ter agarrado ao chão, não é? Pés agarrados ao chão. Então temos que alinhar um, outro, um, outro, um, outro, um. Alinhar um, outro, um, outro, e um, e outro. Baixa nos outros dois. E aqui, só um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, quinto, aqui ao lado. Exato. Muito bem. Isso, sobe também atrás, exato, exato, aqui, guardas, exato, isso, isso, cai sempre com alinhares levantados, isso, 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 pé atrás, muito importante, isso, ok, pés no chão, relaxa mais um bocadinho, isso. Senta, aqui vai, 1, 2, 3, 4, 5, exato, estica, estica, 6, 7, exato, 8 e 9, tá bom, vamos esticar um bem atrás, exato, baixo, não queres tirar o casaco? Isso, agora agarra aqui e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cola. Exato. Ok. Tá bom. Bem, dedos. Vai e volta. Devagarinho vai. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8 e 9. Ok? Vai atrás. Aqui. Exato. Primeiro, tens razão. Vai baixo. 1, 2, 3, 4. 5. Tá bom? Atrás. Agarra. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Cola. Ok. Tá bom? Ora bem. O mais importante é não precisar de sair muito do sítio para fazer guardas, ok?
aqui assim. Está bem? Ou seja, deslocar, queria dizer, é mais deslocar. Para sítios fechados é importante que nós sentados tenhamos as nossas guardas. Então, algo vinha de frente, sem dúvida, baixa um bocadinho. Isso. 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 Tal como fizemos outra vez, esta é a base de toda a guarda do Kung Fu, seja eles quais forem. Louva a Deus. Serpente. Tigre. Isso. Tigre. Isso. Ok? Trião. Exato. Ok? Pronto. Então como é que é? É o corpo para um lado e o braço desse lado, quando o corpo vai, faz isto. Isso. Isso. Assim e corta. Está bem? Depois é o contrário. Vai para o outro. Então vamos facilitar primeiro. Primeiro um lado, primeiro, depois outro lado. Um lado, outro lado. Um lado, outro lado. Um lado, outro lado. Um lado, outro lado. E agora vamos defender um lado e pulo longe. Defender outro lado e pulo longe. Defender o lado e pulo longe. Defender o lado e pulo longe. Defender o lado e pôr longe. Defender o lado e pôr longe. Defender o lado e pôr longe. Ok? Esta é a base de tudo. Sim? Isso. Ok? Agora, os híbridos. Os híbridos. Nós estamos aqui sim. Isso. Como se fosse uma guarda. Senta aqui. Para ver se aqui és visto. Vem aqui. Senta, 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 senta. Ok? Tudo isto é uma guarda, e isso, vê, tudo esta, sobretudo os híbridos, exato, exato, isso, parar em sítios, isso aqui, exato, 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 receptividade, e tudo são guardas, está bem? Passa um bocadinho, fica aí, fica nessa posição, não te mexas, exato, ok? Exato. Ok? Por isso, vocês podem estar sentados a fazer com alguém imaginário. Isso. Exato. Isso. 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 Não podemos deixar ninguém ficar na cara. Não, não podemos deixar ninguém ficar na cara. Isso. Exato. Isso. Isso. Exato. Serpente. Exato. Exato. Ok? Então vamos continuar. Fazer a mesma coisa, como se tivesse guardas e subtilezas de guardas, está bem? Por isso, uma guarda maior e subtilezas, isso, que vem do corpo, está a ver? Vem basicamente do corpo. Isso. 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 Está bem? Vem basicamente do corpo e a postura ajuda. Exato. Isso. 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 Assim? Isso. É sim, senhor. Está muito bem. Isso. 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 Então, ingredientes. Pois é, é aqui que o Kung Fu parece uma dança. É aquilo que como parece uma dança, em que nós vamos, isso, como se já estivéssemos a fazer transensibilidade à distância. Ou seja, vem cá, Gustavo, faz favor. Nós estamos aqui assim, por exemplo, só o braço ainda, está bem? Estamos assim, aqui, e fazemos toda esta situação, isso, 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 e estamos já a fazer isso, à distância. Sem tocar, só assim, isso. Isso, está bem? Eu estou a ver. Está bem? Esta parte. Está bem? Exato. E mover o yang. Exato. Isso. Exato. Ok? Isso. Isso. Ok? Exato. Ok? Sim. Vamos então fazer um bocadinho.
dançar um bocadinho. É como se fosse embrulhar alguém. Embrulhar alguém. Deixei. Então, ingredientes para fazer isto bem. As mãos, isto, fluídas. Os braços também. Mas quem manda é o centro. O centro, que vem da consciência. Isso. Ok? Este dançar. E agora vamos fazer assim. Vamos. Vamos fazer este dançar baixo, médio, alto. Ou seja, estamos aqui embaixo. Isso. Isso. E. Exato. Só acerca das pernas. As pernas vêm do movimento do corpo. Por isso, quando eu rodo algo, eu transmito o peso. Rodo, transmito o peso e o fornecário. Muitas delas têm a ver com a posição. Tesoura. Isso. Tesoura. Isso. Isso. Está bem? Precisamente quando mudas de direção, quando mudas de direção, tesoura. Está bem? Isso. Ok? Então, temos esta das mãos, lembram-se? Isso. Aqui. Vamos ver então. Então, esta, quando mudas de direção, cortas aqui. Quando vens aqui, cortas aqui. Quando vens aqui, cortas aqui. Já te chamo. Cortas aqui. Cortas aqui. Cortas aqui. Cortas aqui. Cortas aqui, cortas aqui, cortas aqui, este. Está bem? Por isso é, passa a perna atrás, fizemos há bocado, isto, corta, faz aqui, aqui, isso. Depois ao contrário, cortas e traças a outra atrás. Depois aqui, traz um passo, isso, e cortas. Dás um passo, isso, e cortas. Dás um passo, e cortas. Dás um passo, e cortas. Dás um passo, e cortas. Ok? Isto era o típico, que é rodar o corpo e a perna proporciona, ou sem mover, sem dar passos, ou rodando, portanto, passos. Ok? Por isso, vamos fazer um bocadinho mais sentindo as pernas em tesoura. Está bem? Basicamente é rodar. Isso. Isso. Está bem? Ok? Basicamente isso. Aqui. Cortas. Isso. Isso. Tesoura. Ok? Tesoura. Tesoura, ok? Tesoura, tesoura, isso, tesoura. Pode às vezes andar em tesoura, isso, aqui, ok? Aqui, isso, tesoura, isso, tesoura, isso, tesoura, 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 ok? Tesoura, ok? E agora? Vamos fazer mais baixo, toda esta situação, baixo, médio, alto, ok? Começando por baixo, sentindo, vamos por algumas posições de guarda em baixo. A partir de estar sentado, para começarmos a meditar, e há que ter ação a partir daí. Daqui, um. Isso. Isso. Ok? Aqui. Aqui. Levantar. Okay? Sentar. Isso. Separar os pés. Isso. Levantar. Aqui. Ok? Aqui. É muito importante isto. Quer para o chão, quer para em cima. Isso. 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 Ok? Aqui. Mais cima. Exato. Ok? Às vezes.
às vezes a melhor guarda é pôr à distância. Então há guardas com pernas, principalmente, agora pinto baixo, guardas com pernas. Estamos sentados aqui, isso, ok? Aqui, sobes aqui, isso, exato. Aqui, sobes aqui, metes uma mão no chão, isso, está bem? E sentas-te aqui, exato. Ok? Isto é muito importante. Estas guardas, depois vamos devagarinho dando a luta no chão e tudo. Por isso, estás assim, isso, depois foges, ok? Sim? Vamos fazer só esta parte aqui. São elementos, depois podemos improvisar um bocadinho, depois iremos analisar com mais calma em lutas de chão e coisas assim, está bem? Por isso, nós estamos assim, sentados, aqui, isso, e bem atrás. E estás assim agora. Ok? Só mais uma vez. Aqui. Estás aqui. Algo acontece. Pões aqui sim. Isso. Atacas. E pões em cima. Ok? Mais uma vez. Daqui. Pões assim. Isso. Atacas. Exato. Ok? Ora bem, para quem não está ambientado nesta posição, isto é como um macaco, é importante saltarmos um bocadinho à corda, independentemente de termos calcanhares levantados ou baixos, fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, tá bom? Relaxa um bocadinho, respira um, dois, um, dois. Vamos atrapalhar, só vou fazer mais um pino, relaxa no pino, deixar o pino com a chave em nós. Isso. Isso. Temos um, dois, um e dois. Vai outra vez. Então, às vezes, a guarda tem que ter um aspecto mais passivo para algo vem. Exato. Não basta só ficar aparentemente neutro ou passivo. Ela tem que... Isto. Em certos sítios onde tu estás, isso, às vezes, tens que ficar aqui a poder fazer a ligação. Então, vamos fazer exatamente isso. Baixo, médio, alto, em que ficamos com as guardas que vêm do movimento do corpo, mas que podem ajudar o corpo a movimentar se metermos à distância, quer com os braços, quer com as pernas, e às vezes agarramos no chão um bocadinho para ganhar estabilidade, ok? Então, agora partimos de cócoras e vamos fazer muito devagarinho, isso, para, isso. Exato. Vem atrás. Exato. Posições. Isso. Explore um bocadinho as vossas posições. Isso. É muito importante quando caem ao chão. Isso. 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 Está bom? Aqui. Isso. Desloca. Isso. Isso. Tem sempre uma mão. Isso. Às vezes não temos flexibilidade. Colocamos uma mão no chão. Isso. Para melhor ajudar as manobras das pernas e o corpo. Isso. Sim.
depois médio. Isso. Olha bem, agora é importante sentir que as guardas pertencem basicamente, Gustavo, o barulho, as guardas pertencem, estão mais conectadas com defender-se, ok? Depois elas vão sendo engolidas e no teu movimento, ou seja, todo o movimento intermédio do Kung Fu pode ser considerado uma guarda, ok? Estás aqui e defendeste, isso, infinitas guardas, até atacares. Defendeste qualquer coisa, pode ser infinitas guardas, até isso, isso. Ou seja, as técnicas intermédias ocultam a possibilidade de guarda naquele sentido de se defender ou de criar pontes, está bem que o Kung Fu joga muito com pontes, de criar pontos com o inesperado, o desconhecido, está bem? Então é importante esse sentido. Por isso, como estava a dizer, nós temos uma guarda e isso mudamos. Aqui há infinitas guardas, consoante ele se move. Conforme ele se move, há infinitas guardas. E isso, estás a ver? Tudo são guardas. Isso, está bem? Quando ele faz um ataque, e tens aqui a guarda, vais para defender uma segunda, continuas com uma segunda guarda, vais para atacar, isso, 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 isso. Também é importante sentir esta cena. Ok? Isso. Aqui, aqui, aqui. Também, e é sempre o movimento do corpo, quer para se defender, quer para atacar. E o ataque é uma guarda. É como se fosse... Começamos a incluir guardas, defesas e ataques, quase tudo no mesmo, que é... A única coisa que é visível é o ataque. O ataque e o parado. A defesa e a guarda ficam ocultas. Ok? Pronto. Isto obriga a trabalhar muito bem aqui o nosso centro. Muito bem o nosso centro. E vamos fazer alguns exercícios que são importantes para o nosso centro. Então, vamos lá. Daqui, joelhos, joelhos, mexe, aqui, pendura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alterna, levantando, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, para, estica e vem atrás, para, estica e vem atrás. Roda, o teu corpo roda em frente, exato, roda, não apoia, isso, isso, ok, trás, vamos de cócaras, forçar aqui a barriga, ok, baixa aqui, queixo ao chão, isso, baixo, vai poder ser, vai volta, não é preciso ir muito abaixo, vai só aqui sim, isso, olha bem, três palmos nos calcanhares e vai dar beijinhos às mãos, isso, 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 exato. Respiramos um, dois, aqui um e dois. E depois fazer também aquele exercício. Agora, em vez de ficar de joelhos no chão, fica normal com os pés no chão. Quem é mais iniciado pode fazer só um bocadinho. Quem é mais iniciado pode fazer com os joelhos outra vez, não, anterior, joelho no chão. Por isso. Estamos aqui, encurvados, isso, isso, arco,
E vamos fazer exatamente o que fizemos há bocado. É só rodar o corpo. Então vamos fazer trabalho de guardas. Vejam aqui onde é que está, faz favor. Está a roupa. Reparem em lutas, como as guardas fazem. Tu vais fazer ataques, lutas, e eu vou só defender, está bem? Reparem bem. Isso, isso. Estão a ver? Isso. Brandinar. Isso. Defender, é só esquivar. É bom com crianças pequenas para vocês se exporem mais perto deles sem se defenderem, que é muito fácil defender e és mais longo, né? Por isso, vens, mandas. Isso. Oi, difícil. Boa. Força. Vai, vai. Ok, obrigado. Exato. Ok? Então vou fazer isso um bocadinho. Guardas, guardas. Vai, força. Um. Dançar. Dois. Redondinho. Três. Quatro. Imprevisível. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, e 1, 2 e 3. Ok, boa. Esqueci um bocadinho. Vamos fazer um bocadinho mais de alguns exercícios que são importantes para que esta parte de rodar o corpo e mudanças seja denso, ok? Seja denso. Vamos fazer assim, aquele exercício de há bocado de joelhos ou com os pés no chão, sem tocar os joelhos no chão, ou sem apoiar os joelhos no chão, vamos fazer este exercício assim. Daqui, levantar alternadamente. Isso. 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 Ok? Ok? Que é o lugar olhar para os lados. Ok? Força. Dá-lhe. Isso. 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 Ok, ok, ok. Bom, agora, a guarda total com as pernas. Voltamos ao início como as fizemos. Alguinha, nós pomos à distância. Um, baixamos, pomos à distância. Isso. E exato. Ficamos uma perna em frente, que essa perna ou pode logo atacar, ou simplesmente empurrar de à distância, ou redirecionar, ou conectar, ou criar a ponte. Isso. Está a ver? Isso. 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 Essa é uma possibilidade de substituir para
possibilidades de ângulos, como se fosse o corpo para fazer os pontapés. Isso, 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 isso. Também aqui, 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 aqui. Isso. Também sempre aqui, defender aqui, preparar, exato. Ok? Então, para pernas boas, vamos só fazer alguns exercícios de pernas no ar. Respiramos um, dois. Senta aqui um bocadinho. Troca. Thank you.
gente. E vai igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Baixo igualmente. Agora, era importante, agora podemos ir um bocadinho às técnicas, ou quem não souber técnicas faz improvisação, e é importante irmos dar mais ênfase aos intermédios, que são infinitas guardas, nuances de guardas, que nós podemos dizer nas técnicas como é que é, como é que tu fazes, do corpo, isso, mas a partir de uma certa altura é um detalhe muito pessoal, porque as pessoas são diferentes. E então é essa possibilidade de estar sempre em... A guarda é a capacidade de estar sempre em possibilidade de resposta, ok? De dar e receber, e dar e receber, receber, dar, receber, dar, ok? Dar e receber, dar e receber, dar e receber, nesta cena contínua de uma participação. Então, o que iríamos fazer agora era um bocado técnicas em que cada um vai reconhecer. Eu vou-te dar um exemplozinho de como é que podem fazer. Repara, por exemplo, eu estou no toa, nessa parte aqui. Olha, por isso o rato matou, eu vou fazer aqui assim, olha, isso, exato, ok? Agora, daqui, isto é como se fosse uma lança numa guarda. Uma lança que pode, isso, até chegar lá, tem muitas possibilidades. Agora, daqui, olho aqui, só o meu corpo já, eu vou aqui para ficar mais, não, deixa ver, não, está bem, pode ser assim. O meu corpo, estás a ver? Aqui, o meu corpo, exato, isso, estás a ver? Isso, estás a ver? Fica lá, puxa, exato, está bem? Seguras aqui no chão, isso, estás a ver? Isso, estás a ver? Tens, isso, faz aqui, isso, aqui, isso, saltas, intermédias, podes. Intermédias, olha aqui, isso, intermédias, estás a ver, toda a tua situação, isso, puxas, isso, intermédias,
guardas, fazer uma guarda, isso, isso, intermédia, isso, exato, isso, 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 intermédia, isso, trocas, exato, abres, isso, intermédia, está bem? Dá e recebe, isso, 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 exato, isso, isso, ok? Então vai, vamos reconhecer um bocadinho, fazer um bocadinho de técnicas. Eu volto a dizer, para quem não sabe, no meu canal do YouTube tem lá as sequências todas para treinar, ok? Estou e lotes. Força, vai. 2